Fala aí galera, beleza? Começando mais um vídeo no canal. Tô com essa Triumph 800 aqui, beleza? Essa moto veio pra gente estar fazendo aí a substituição desse tensor aqui da corrente de comando, né? Uma peça aí que tem um probleminha crônico, bastante Triumph aí, a 800, 1200 com o mesmo problema aí de com o tempo começar a bater esse tensor, né? E nós estamos recondicionando essa peça. Só que nós adotamos aqui um procedimento para troca, né? Que é de desmontar essa tampa aqui, ó. Para trocar. Então a gente calçaria aqui o tensor, né? Para poder desmontar ele aqui, né? Porque senão vai pular seu ponto aí, você desmontando aqui, montando ele novamente, você corre o risco de pular o ponto. Então tomem cuidado. Já postei um vídeo dizendo que tem que tirar essa tampa para calçar. Só que o que acontece aqui? Essa moto veio para cá porque parece que já foi trocado esse tensor e não resolveu, tá? Ele já tinha trocado, ele falou, o barulho persiste. Então nós fomos fazer o nosso procedimento, tirar a tampa, e aí achamos aqui o guia da corrente quebrado, né? Você pode ver que ele tem um quebrado aí, ó. Então tá aí o motivo de estar trocando o tensor e não resolvendo aí o problema de bater essa corrente de comando aqui, beleza? Então nós vamos ter que fazer agora a troca, substituir essa peça e montar o tensor aí, o dele mesmo, ver se vai resolver o problema. Com certeza vai, né? Já tem um problema aí, tá na cara que o problema tá ali, tá? Não sei se vai precisar recondicionar. Se precisar recondicionar, a gente vai trocar o tensor e colocar o nosso tensor aqui à base de troca. Então fica aí, um alerta aí para quem tá trocando o tensor, não tá resolvendo. Abre essa tampinha aqui, ó, dá uma olhada, ver se esse guia não tá quebrado. Beleza, galera? É isso aí. Vídeo bem pequenininho aí, mas para ajudar vocês aí que tá com um probleminha aí de tensor aí, tá trocando e não tá resolvendo. Beleza, galera? Valeu!